Vermelho, o pessoal não tá nem aí, mano. Vai lá. Ei, foca lá em cima. Aperta em cima e foca as coisas. Sejam todos muito bem-vindos a Kabukicho. Olha que rua linda. Bonito, né, pessoal? Vamos explorar aqui, a gente vai jantar por aqui, não sei o que a gente vai comer, mas vamos dar uma andada aqui bem bacana. Vamos lá? Rafael, vai indo direto, assim, reto. Vou lá na frente. Vai indo parado assim, isso. A mesma direção, a mesma altura. Bora ver se vai ficar boa. Esse filme make aí. Deixa ninguém te bater, não. Bora ver. Olha ali, olha ali, bora ver. Depois daqui eu já vou botar esse take. Vamos ver. Chegamos! Muito tempo eu queria conhecer um Batingo Center, que é um local que a gente simula, né? Um jogador lançando bola bem rápida pra gente tentar rebater. A gente paga 300 ien lá dentro, já na máquina, e a gente pode bater 20 ou 25 bolas. Aqui é velocidade. E aqui tem um mapa, mostra aqui, Rafa. Tá aqui o mapa. De velocidades que cada coluna chega uma bola. E aqui, ó, são lançadores de canhoto e destro. E aí, a nossa meta é rebater a mais porrada, 130 por hora. Beleza? Bora lá tentar. Chico. Uxa! Pegou, hein? Só peguei em câmera lenta. Ah. 110, é? É. Agora a gente vai pra 130. A gente foi no de 110, deu pra acompanhar tranquilo a bola. Agora a gente vai no de 130. Bora ver se a gente consegue acertar aí. Se algum treino funcionou. Aí, ó. Aqui, ó. 110, 120, 130. Você pode escolher. Vamos lá. 130 por hora agora. É o máximo aqui, pessoal. A gente queria testar 150, mas não tem. 300 ienes. São 20 bolas a 130 por hora. Bora ver se vem rápido. Vai, agora vai. Pegou, hein?
A gente passou aqui do lado. Pra finalizar o dia, a gente vai comer aqui no Omoide Yokocho. É uma rua que tem vários restaurantes bem pequenos, bem estreitinhos mesmo. Bem cultural isso aqui. Olha aí. E aí a gente vai atrás de um yakitori bacana aí pra comer. Que são aqueles espetinhos de frango e de outras proteínas vegetais também. Vamos lá. Tem muito lugar aqui dizendo que não pode filmar. Vou tentar filmar pelo menos o lugar que a gente escolher. Vou contar uma coisa pra vocês, ó. Não recomendo aqui. Só recomendo pra vocês virem conhecer o local. Que os espetinhos não são lá aquelas maravilhas não, tá? E é caro, pessoal. Entendeu? É caro pra porra. É caro mesmo, ó. Olha que a gente não tem muita frescura pra conhecer lugar turístico, né? Ponto turístico. Mas é isso aí. Conhecemos aqui, é um ponto turístico que a gente tinha de conhecer e passar pra vocês aí uma... passar um pouco do meu ponto de vista. Agora partiu casa. Onze horas da noite. E olha como é que tá Shibuya Crossing neste exato momento. Quer fazer um reverso?